Então, pessoal, vou estar mostrando aqui para vocês aqui, ó. O andame já está montado. Tô com um saco de gesso aqui, né, para fazer o teto, certo? E daqui tem mais 2 sacos de gesso, beleza? Tô aqui com o meu caixote aqui, ó. Não tem água ainda, vou colocar água, entendeu? E vou estar mostrando para vocês aqui o passo a passo aqui, beleza? Régua, balde, tá bom? Então é isso aí. E aí, pessoal, beleza? Pessoal, é o seguinte, estou aqui com um balde de água, como vocês estão vendo, ó. Esse balde aqui, ele é 18 litros de água, 18, certo? Já coloquei um balde de água dentro do caixote. Já coloquei um balde de água, estou com mais um balde aqui, tá? Então, eu vou utilizar 2 baldes de água, tá bom? 2 baldes de água. Coloquei um, agora vou colocar o outro. Porque, para encher esse buraco aqui, ó, vai gesso, hein? Não é brincadeira não, tá vendo, ó? Pessoal, deixa o joinha aí para ajudar aqui o canal aqui, tá? Vocês deixando o joinha é muito importante o joinha de vocês, tá bom? Ajuda bastante. Então é isso aí, acompanha o vídeo. Então, pessoal, chegou a hora, viu? Chegou a hora aí de aplicar o gesso. Acompanhe. Acompanhe, não é fácil não, não. Deixa o like, pessoal, no vídeo aí. Fala, pessoal, vai eu aqui de novo, vai.
no tetão aqui. Ê, tetão, menino. E velho.
Pessoal, deixa o like no vídeo para ajudar a venda do Silvano, deixa o like. Se vocês estiverem gostando do conteúdo aí, deixa o like. Deixa eu explicar. Vocês viram que eu enchi aí, né, com aquela grande lá que é a de cano, enchi o teto, até ele ficar nesse ponto aqui, ó. Ficando nesse ponto aqui, ali vocês utilizam ela de aço. Rasqueta o gesso, ó, rasqueta, ó. Beleza? Rasquetou, aí vocês vão alisar com ela. Por que tem que rasquetar? Para tirar o excesso do gesso, entendeu? Ó. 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 Se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder o passo a passo do Silvano Gesso e decoração, beleza? Tá vendo aí, pessoal? Passou a de aço, alisando, e depois passou de novo, tirando o excesso, rasquetando, entendeu? Vocês viram que eu dei uma de mãozinha de lá pra cá, agora eu vou com o outro daqui pra lá, certo? Ó. Ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo?
deixa o like, compartilha o vídeo, deixa o joinha, beleza? Valeu, é nóis.